A paz do Senhor, povo de Deus, Marcos Rogério por aqui, mais um Em Chamas para as Nações. Esse vídeo também é um vídeo diferente, nunca fiz isso no canal. Eu vou pôr para vocês aqui um testemunho de um homem que virou homossexual aos 3 anos de idade. Detalhe, ele era filho de pastor. Olha que coisa, vou mostrar aqui para vocês. É um vídeo um pouco longo, mas eu quero que você vá chorar. É um vídeo impactante. Você precisa ver esse testemunho e serve até de alerta aos pais, tá? Fica com Deus, assiste esse vídeo aí e no final a gente volta aqui. Tem jovens dentro da igreja que saem para balada. Vão para balada, sabe, mentem para pai e mãe. Aí tomam umazinha, experimenta, fuma um cigarro. Depois, quando volta, bota uma balinha house na boca, um cravo. Achando, mãe, tudo bem? E entra por quase, minha mãe não conhece nada, meu pai não conhece nada. Deixa eu falar uma coisa para você, amado. Se tem alguém que te conhece, é a tua mãe. Ela carregou você 9 meses. A maneira que você pisa na porta da tua casa, ela sabe o que você fez ou o que você deixou de fazer. De pai e mãe a gente não esconde nada, não. E eu fiquei muito assustado, porque eu comecei a enfaixar e comecei a ficar rebelde, meu cabelo começou a crescer, e dos 12 anos e meio até os 14 anos eu fiquei um péssimo filho. E aos 14 anos eu ganhei o primeiro presente de Satanás. Primeiro dia de aula na escola, quando eu cheguei na escola, um ano e meio depois, na divisão de classe, quando começou, todo mundo achou sua classe, a professora começou a fazer a chamada. E ela foi chamando um por um. Quando ela chegou no meu nome, disse: Paulo Sérgio Urias. Eu levantei e disse: presente, professora. Ela falou: cala a boca, menina, eu não estou falando com você. O rapaz disse: não, não é menina não, é homem. Aí foi aquela bagunça na sala de aula. Ela pediu para que chamasse a diretora. A diretora entrou na sala de aula e estava aquele alvoroço. Aquele alvoroço. A diretora disse: o que é que está acontecendo? A professora disse: Dona Odete Pisapia, que era o nome da diretora da minha escola em Osasco, disse: como é que eu vou dar aula para essa pessoa? Eu não sei como lidar com essa pessoa. Eu não posso mandar fazer educação física com os homens, porque não é homem. Eu não posso mandar fazer educação física com as mulheres, porque não é mulher. Eu era um ET no meio da sala de aula. A diretora disse: Paulinho, pega o seu material. Quando eu peguei o meu material saindo da escola, saindo da sala de aula, aquela sala de aula daí começou a gritar, o que você já sabe que todo mundo grita na rua. E eu fui saindo e aquela gritaria, e a diretora na minha frente, eu fui subindo. Quando eu cheguei na sala da diretora, ela sentou, olhou para mim e disse: Paulinho, tudo o que eu podia fazer por você, eu fiz. Mas agora eu não tenho mais condições de te ter aqui na escola. Eu estou te convidando a se retirar da escola. O pecado pode ser bom, mas o salário dele é a morte. Há caminhos que aos nossos olhos parecem ser bons, mas o fim dele é trevas. Peguei o meu material, fui saindo da escola. Quando eu botei o pé para fora do portão da escola, eu disse: o que que eu fiz com a minha vida? Aí que eu fui ter consciência daquilo que eu estava fazendo. Comecei a sair, me distanciar da escola, e a lágrima descia, porque eu sabia que eu tinha plantado uma semente errada e que agora eu ia começar a colher. Comecei a chorar porque eu falei: se na escola não me aceitaram, será que o meu pai, pastor da Assembleia de Deus, vai me aceitar? Se na escola eu fui expulso, qual é o pai que é pastor que vai querer ter um filho homossexual dentro de casa? Eu não sei como é que você veio para este congresso. Talvez muitos possam estar aqui dizendo: quando eu voltar, o que vai ser da minha vida? Eu quero dizer algo a você. Não importa se teu pai, não importa se tua mãe, se os teus amigos te abandonarem, há
alguém que não abre mão da sua vida. Chama-se Jesus Cristo. A minha alma estava longe dos caminhos dos céus. Eu era cego, desprezível, pecador. Mas Jesus transformou minhas trevas em luz quando Ele estendeu as suas mãos para mim. Quando Jesus estendeu a sua mão, quando Ele estendeu agora me regozijo, desde que o aceitei, e na tempestade eu posso sossegar, pois com Ele estou liberto do perigo e do mal. Quando Ele estendeu as suas mãos para mim, você pode louvar ao Senhor nesta manhã. Quando Jesus estendeu a sua mão, quando Ele estendeu a sua mão para mim, eu era pobre, perdido, sem Deus, sem Jesus, quando Ele estendeu. Quando eu cheguei no portão da minha casa, aí o meu coração disparou, porque agora eu ia ter que contar para minha mãe e para o meu pai o que é que estava acontecendo. Eu entrei pelo quintal do lado, e quando eu fui entrando, quando eu passei pela janela da cozinha, eu vi minha mãe, minha velha e boa Dona Maria. Vou dizer algo a vocês. Depois de Jesus, a pessoa mais importante da minha vida é a minha mãe. Quando eu entrei na cozinha, minha mãe disse: o que você está fazendo aqui, menino? Você tinha que estar na escola. Eu disse: mãe, eu fui expulso da escola. E comecei a contar por que eu tive que sair da escola. Ela não parou de mexer a comida, uma lágrima descia e ela não disse uma palavra. Eu disse a ela: onde é que está meu pai? O teu pai está no quarto lendo a Bíblia. Da cozinha até o quarto dos meus pais, eu passava pelo meu quarto. Passei, peguei umas peças de roupa, coloquei numa mochila, porque eu dizia: meu pai vai me mandar embora de casa, então eu já vou fazer a mochila. Fica mais prático. Quando eu cheguei na porta do quarto, a porta estava fechada. E eu bati na porta e escutei quando meu pai disse: entra, está aberto. E aí quando eu abri a porta, meu pai estava sentado na cama lendo a Bíblia. Eu disse: pai, eu quero falar com o senhor. Ele não levantava a cabeça, mas eu escutava ele dizendo: fala. Mas eu queria que ele olhasse para mim.
Ele dizia: Pai, eu quero falar com o Senhor. Ele dizia: Fala, mas ele não olhava para mim. Até que eu enchi de coragem e disse: Pai, eu quero lhe pedir perdão. Ele parou de ler imediatamente, levantou a cabeça como quem diz: Perdão do quê? Você saiu de manhã para ir para a escola e quer me pedir perdão? Eu olhei para ele e disse: Pai, eu quero lhe pedir perdão, porque eu não sou o filho que o Senhor pediu a Deus. Eu sou homossexual, eu gosto de homem, e é por isso que eu quero que o Senhor me perdoe, porque eu vou embora de casa. Para que ninguém na igreja fique falando que o filho do pastor é homossexual, para que os teus amigos não fiquem rindo do Senhor, é por isso que eu vou embora. Então, eu quero que o Senhor me perdoe, que eu estou indo embora. Quando eu viro as costas, ele me chamou. Quando ele me chamou, eu voltei. Ele falou: Dá sua mão, filho. Quando eu dei a minha mão, ele pegou a minha mão e deu um beijo. E falou: Olha para cima. Eu olhei para cima, não vi nada. Mas eu escutei quando ele disse: Jesus te ama. E eu também te amo. E tudo que você tiver que passar, você vai passar debaixo do mesmo teto que eu, porque você é a herança que Deus me deu. Sabe, irmãos, a gente não consegue entender o amor enquanto você não conhece a Jesus. Eu fico imaginando que homem é esse que era o meu pai. Que eu vou dizer para ele que sou homossexual, que gosto de homem, que vou embora, ele dá um beijo na minha mão e diz: Jesus te ama. E eu também te amo. Ou seja, não importa qual seja o teu problema, eu não abro mão de você. Não importa o que vão dizer, você é a herança que Deus me deu e eu não vou abrir mão de você. Queridos, você acabou de ver esse vídeo impactante, esse testemunho. Eu queria que você deixasse aí o seu like, inscreve no canal, deixe aí seu comentário, qual é a sua opinião, o que é que você, da onde você está falando. Compartilha com as 5 pessoas e manda para 5 pais, 5 pastores, 5 amigos que você gostaria que visse esse testemunho, porque ele é de uma edificação tremenda. Fica com Deus e não se esqueça, você nasceu para estar em chamas para as nações.